Escuta só isso aqui. Esse é o som de duas poderosas inteligências artificiais se encontrando. A Eleven Labs aproveitou o hype da Sora, essa super inteligência artificial da OpenAI, para divulgar que vai lançar sua ferramenta de criação de sons, baseado na sua ideia. Imagina só, agora você vai conseguir usar sua criatividade para criar seu vídeo. E ainda vai conseguir colocar aquele efeito sonoro fantástico, criando assim algo único que só os grandes estúdios de gravação conseguiam fazer. Não sei quanto a vocês, mas eu estou muito ansioso para usar essas ferramentas e já tenho vários projetos em mente. E se você quer aprender mais sobre inteligência artificial, é só seguir o meu perfil. Valeu!